mostrando um pouco da minha coleção de ferro. Essa foi a primeira. Essas madeiras que ficam no cabo acabaram descolando rápido. Não gostei muito da qualidade. Essa é a melhorzinha. Finalmente encontrei uma de treino que não custasse um rim. A que eu mais usei e gosto muito dela. Linda, mas péssima qualidade, toda hora frouxa. Uma das que eu acho mais bonita, mas o imã que segura é bem forte, me machuquei com ela por causa disso, além da curvatura atrapalhar bastante. Quem joga Xbox vai reconhecer perfeita.